Eu sou um exemplo do que acontece no Future Lab Hotel. O meu nome é Nikita. E sou um avatar criado pela XOLTAR, que ajuda a melhorar a experiência de cada visitante do Hotel 11. Estou treinada para ler emoções, como só os humanos sabem fazer. The solution that XOLTAR brings is an AI representative that can come in any form, mobile app, on a tablet, somewhere on a kiosk. And these representatives on one side can understand best the customer, and in the other, be very proactive and trying to get the customer where they need. And Nikita was the, you know, the first embodiment of such a representative.